Salve pessoal, vou aqui escalar meu time para o campeonato inglês no Premier League. Vamos lá começar aqui pelo ataque. No ataque será o Halad do Manchester City, Julio álvarez do Manchester City. Davi Nunes, do Liverpool, aqui no ataque, e no meio de campo, de De Bruyne do Manchester City, Bernardo Silva, do Manchester City, Gilles Witt do Norte Foster, aqui no meio de campo. E os laterais são Pedro Porro, do Tottenham, Alexander-Arnold, do Liverpool, aqui na lateral. E os zagueiros são, Murilo, do Neutrofaster, aqui do Manchester City, aqui na zaga. E o goleiro será o Alisson, do Liverpool, será o goleiro. E o técnico será o Pepe Guardiola, do Manchester City, será o técnico. E o capitão será Haraldi. Do Manchester City. Será o capitão. Aí meu time ficou ficado as assim. Com Alisson no gol. E na defesa de Pedro Porro. Murilo. Ake. E Alexander Arnold. E no meio de campo de De Bruyne. Kibzuit. E Bernardo Silva. E no ataque de Julio álvares, Davi Nunes. E Haaland de capitão. E o técnico Pepe Guardiola. Esse foi meu time escalado. Para o campeonato inglês. No Premier League. E aí você acha que é o seu time. Para o campeonato inglês. No Premier League. Deixe esse um comentário. Esse foi o vídeo. Obrigado a todos que vídeo aqui. Obrigado a todos que estão inscritos no canal. Gostou do conteúdo? Não é inscrito? Se inscreve no canal. Deixa o like. É nóis. o próximo vídeo. Fui!